O sucesso, Velhos Camaradas, Tim Maia, Fábio e Hildon. Como vai, meu velho camarada? Quanto tempo eu não vejo mais você? Conte sua vida e como vai a sua amada? Que notícias você tem pra me dizer? Comigo, só Deus sabe onde ela andará. E eu te digo, não sei o motivo, só sei que ela acabou comigo. Mas não ligue, ela vai voltar. Será que alguém que você gostaria que estivesse sempre com você? Na rua, na chuva, na fazenda ou numa casinha de sapê. Será que ela...